Nós estamos aqui hoje para agradecer o enorme apoio da Wavecom e da GoContact a esta corrida, à Virtual Challenge, no nosso aniversário, no nosso 99º aniversário. Isto é extremamente importante, não só para o Beira-Mar, mas para toda a comunidade, num momento difícil que atravessamos, de pandemia, em que somos obrigados a nos reinventar e a criar outros conceitos para praticarmos desporto, para unirmos a nossa comunidade, as nossas pessoas, e o tecido empresarial é extremamente importante nisto. A Wavecom e a GoContact tiveram um papel muito, muito, muito decisivo nesta nossa corrida. É um dos nossos objetivos envolver todo o tecido, além do comunitário, associativo e empresarial. Portanto, este é um momento extremamente importante para nós. E assim, mais importante ainda é quando temos um atleta do Beira-Mar, de Bilhar, connosco, nesta corrida e como obviamente, pessoa extremamente importante neste tecido empresarial. Portanto, é para nós um orgulho enorme, que significa também uma coisa, que é todas as modalidades estão unidas neste projeto, como um clube uno que somos. E neste caso, o Bilhar, o atletismo, o próprio clube, o tecido empresarial, o Evocom, o Contacto, todos unidos para um projeto num momento extremamente difícil. Portanto, nós hoje todos já saímos vencedores desta Virtual Challenge 99. Muito obrigado. Muito obrigado. Olá, eu sou o Nuno Marques da Wavecom. Nós somos uma empresa de tecnologia, muitos de vocês se calhar já nos conhecem. Nós estamos aqui em Aveiro, estamos a festejar o 20º aniversário da Wavecom e, portanto, já cá estamos há uns tempos. Somos cerca de 90 pessoas, trabalhamos na área tecnológica, nomeadamente em tudo o que são tecnologias de rádio, ok? Wi-Fi, temos Wi-Fi em muitos pontos da cidade e é uma das áreas em que realmente a Wavecom tem um trabalho e pela qual é mais conhecida, tanto em Aveiro como no resto do país. Nós decidimos apoiar o Beira-Mar nesta iniciativa, apoiar as modalidades, nomeadamente as modalidades amadoras, que tanto precisam da ajuda de todos, em todas as alturas, mas especialmente numa situação como esta. Convidamos todos os colaboradores da Wavecom e a população da Aveiro em geral e do mundo em geral, dado que se forem ver, digamos, os detalhes de como esta prova, como esta iniciativa se desenrola, permite a participação das pessoas em qualquer parte do mundo. A iniciativa vai decorrer do dia 28 ao dia 31 deste mês de janeiro. Temos a certeza que vai ser o momento de estarmos juntos, ainda que à distância, que nesta altura é a única forma que temos de fazer e fazê-lo em segurança e fazê-lo praticando desporto.